que nada. Olha, e é mesmo. É verdade. Olá, Andréia. Boa Olá tarde. A todos os nossos ouvintes que estão agora no intervalo do jogo. É, sim. Mais uma quinta-feira e hoje cá estamos para resolver mais uma situação embaraçosa da vida. Eu sei que digo sempre a mesma coisa quando o programa começa, mas a verdade é que eu não tenho culpa que nós tenhamos uma eficácia de 100% na resolução dos problemas que nos aparecem pela frente. 100%? Isso é sério? Andréia, com certeza. Tu já tiveste que resolver algum problema recorrendo às nossas dicas? Não, que me lembro, acho que não. Lá está. Porque eu, para além de te facultar ferramentas que ajudam aos problemas, também chamo a atenção para os mesmos. E como acabas por estar mais atenta, certo, eles deixam de acontecer. Ah, eu não sei se é bem assim que funciona. Andréia, não sabes tu, mas sei eu. E não é. Não é assim que funciona, tens toda a razão. Desculpa. Pronto. Mas olha, também não desanimes, não precisas de ficar desanimada, porque queremos saber, claro, qual é o tema que nos trazes hoje. Pois é, eu sei que sim, e esta semana chamei-te heroína sem capa hoje, Luana. Foi. Porquê? De salvar estas claro. Vidas. Claro. Pois é, e bem. Portanto, estás a ver, não vale a pena desanimar. E bem, não é? Esta semana, aliás, vamos falar de situações embaraçosas do supermercado. Até temos estado a pedir aos nossos ouvintes para nos contarem as suas. Portanto, temos ouvintes? Temos ouvintes. Temos, não quis deixar o nome. Ok. Mas deixou a história. E é uma história meio estranha, tenho que dizer. Okay. Vamos a isso. Olá, boa tarde. Olha, em relação a experiências más no supermercado, eu uma vez, quando tinha 8 anos, fui enviado pela minha mãe ao supermercado, que ficava mesmo ao pé de casa. Quem nunca? Fazia o recado, não é? E acho que acontece que eu me lembro vividamente de estar a ver os ultracongelados para ver os rissóis e os croquetes para o jantar e vir-me para trás e estão dois indivíduos encapuçados a sair do supermercado com um saco na mão e a senhora a gritar: "Foi um assalto!" Epá, foi uma coisa tão assustadora. Ainda por cima, eu, uma sim, criança é de 8 anos, só me consegui deitar no chão é a chorar. Mesmo. Foi mesmo a situação mais complicada que eu acho que já tive num supermercado da minha vida. É complicada esta situação, não é? E pá, estou solidária, não considerei esta. Não considerei é um assalto a um supermercado, de facto. Pois é. Eu até é achei duro. Que estávamos a ir para rápido. Olha, feliz, não. Não aconteceu. Não, antes assalto. Pois, antes que levarem assalto a criança. Do que rápido, realmente não considerei esta. Pois. Mas digo-te uma coisa, caro ouvinte, quem me dera que tivesse sido comigo, porque eu adorava ter esta história para contar. Que horror! Juro-te, mas... Esta mulher não, é louca. Não tu foi, louca. Mas tu lembras-te assim de alguma história tua, Andréia? Opa, por acaso assim não, assim, situações chatas, acho que não, só o facto, por exemplo, de, sei lá, procurar alguma coisa que estivesse próximo, ou perguntar o preço de alguma coisa e garantir que não estava lá, e depois um senhor vem comigo e diz: "Está aqui", e eu, então fui eu que não vi. São coisas mais assim, desse género. Isto em comparação ao assalto não é nada. Não é grande coisa, até porque o que é que pode correr mal num supermercado? É sim. Não é? Um supermercado, quer dizer, tudo pode pois correr pois mal. É. Tudo pode correr mal num supermercado, porque um supermercado, se formos a ver bem, é um campo de minas para pessoas com pouca destreza. Pois porque é. Tu estás a uma interrupção, apenas, de mandar todas as prateleiras abaixo. Mas eu acho que isso também não acontece assim. Está bem, André, ninguém diz que acontece, mas pode acontecer. Mas vais-me dizer que nunca te aconteceu, enquanto tentavas chegar a um produto na parte de cima da prateleira, tocar sem querer com a barriga num produto que estava mais chegado para a frente e de repente começam a cair coisas e aquilo faz um efeito dominó e tu, para tentar atenuar a queda, mandas um chute num dos produtos que acerta na prateleira do outro lado e faz cair mais de metade da outra prateleira, caindo ao chão, partindo umas quantas garrafas de azeite. Nunca. Ah, nem a mim, obviamente. Estupidez. Estupidez, claro que não, achas. Mas lá está. Pode acontecer, hipoteticamente. Hipoteticamente. E é para este tipo de coisas que eu quero que os nossos ouvintes estejam preparados. Porque, na minha opinião, o supermercado é um pequeno país das maravilhas. Pois em que tudo pode acontecer, tanto para o bem como para o mal. Ok. E depois as pessoas comportam-se de formas completamente diferentes no supermercado. Lá dentro do supermercado, tu tens as pessoas que deixam tudo em todo lado porque não são elas que têm que arrumar. E depois tens o contrário. Mas as pessoas que arrumam tudo. Certo. E antes de continuar, eu até gostava aqui de deixar uma sugestão, se me permitis, André. Ah, por favor, fica à vontade. Eu acho genuinamente que os donos dos supermercados deviam ponderar criar medalhas de mérito para todos aqueles que se comportam como deve ser dentro dos supermercados. Para os clientes? Exatamente. Tu entras no supermercado, vais à parte dos congelados, vês uma porta aberta. O que é que fazes? Fechas. Para os produtos não saírem prejudicados. Um ponto. Segues para os legumes e vês uma laranja no chão que claramente não devia estar ali. O que é que fazes? Apanhas. Pegas nela e metes no cesto para coisas que caíram ao chão, para que ninguém leve aquela laranja sem a informação de que ela esteve no chão durante tempo indeterminado. Ah, uau! Pois, exatamente. Pensaste mesmo nisto? Mas eu acho que isso não existe. Pois, epá, não existe, mas devia existir, percebes? Portanto,
mais um ponto aqui. Okay. Segues caminho e quando chegas à charcutaria tiras a tua senha. Uhum. Aguardas a tua vez e quando és chamado aparece uma daquelas pessoas que tem aquelas três senhas de tolerância. Sabes essas? Sei, sei, sei. Pronto. Tu em vez de te armares um barraco e mandas uma chapada na cara da pessoa, sorris okay. e esperas que ela peça tudo o que há na charcutaria, porque depois estas pessoas nunca querem só uma pois coisa. Não. Mas pronto, tu respiras e aguardas. Mais dois pontos. Continuas o teu percurso e apercebes-te que no chão está um frasco de feijão partido. E o que é que fazes? Chamas a manutenção? Ah, sim, isso também. É então, verdade. Pois. Ou isso. Ou aproveitas a tua senha de tolerância, vais à charcutaria buscar um bocadinho de docinho, ou ao bazarão buscar um campinho de gás e faz ali uma feijoada que sim, senhora. Mas talvez a tua opção seja mais correta. Tens razão. Uma feijoada no meio do supermercado. Sim, tens razão. Chutam os vidros todos para o mesmo sítio para as outras pessoas do supermercado não se magoarem e chamam a manutenção. Mais um ponto. Opa. Já vamos em 5. A caminho da caixa ajudam alguém a ir buscar alguma coisa à parte de cima da prateleira, encolhendo a barriga, claro. Mais um ponto. E em chegando à caixa, deixam passar a pessoa atrás de vocês que só tem um chocolate enquanto organizam as compras no tapete. Quando chega à altura de pagar, a senhora da caixa levanta-se, toca uma buzina, todos os funcionários estão de pé, as pessoas atrás de ti felicitam. Como os funcionários assim? Do supermercado atiram-te ao ar, há fogo de artifício, foguetes e balões, a CMTV entrevista tem em direto e o Marcelo, juntamente com as mais altas instâncias governamentais de diversos países, condecora-te com a medalha de mérito do super. E tu és um super, super. E aí sim, recebes 7€ de desconto pelos 7 pontos de mérito que tiveste na utilização do supermercado. Valeu a pena ser um cidadão dedicado. Oh, o que é que achaste? Eu acho que talvez seja demasiado. Achas demasiado? Acho um bocadinho. É pá, mas nem acabei ainda. Ai. No final, depois de ter sido surpreendida pela tua boa prestação, tens o derradeiro teste. Deixas o carrinho no sítio? Ah. Ou não? Ok. Vai estar alguém a ver? Está alguém a controlar? Deixa, não deixa, não deixa. Vai meter ali, não vai, não vai, não vai. E deixa. E a casa vem abaixo. E começa tudo novamente. A multidão está louca. E de repente, sem saberes como, és cabeça de cartaz do Nós Alive. Só porque portaste bem no supermercado e porque o bem às vezes compensa, Andréia. Opa, mas eu acho que devia compensar sempre. Sim, mas isso não acontece, não é, Andréia? Na vida real, o que acontece é, se for preciso, eu faço estas coisas todas, chego à caixa e a única medalha que recebo é uma nódoa na camisola porque o shampoo estava mal fechado quando eu decidi cheirar. É verdade. Apertei demais, saltou-me para a camisola. Estás a perceber? Não é justo. A vida não é justa. Não, não é. De facto, tens razão, tens razão, tens razão. Já para não falar sim. daqueles supermercados em que os senhores da caixa também são funcionários de um call center. Ah, sabes quais sei, são? Sei, sei. Têm sempre uns fones e um micro. E não falam contigo, pá. Não, e depois estão sempre a falar uns com os outros. Sabes que eu faço sempre papel de parva, porque cada vez que eles falam eu digo, diga desculpa, não percebi. Pois, exatamente, é isso. Eles estão. Ah. É que, o que me irrita mais é que eles estão sempre a falar uns com os outros e depois eu fico sempre muito interessada nos assuntos que eles possam eventualmente estar a discutir. Trazer, não é? Sim, então sim. O quê? Não? O que é que eles estão a falar? Estão a comparar as compras das caixas, a falar da novela de ontem. Olha, agora estão a ver se apanham esta. Uma pessoa específica. Exatamente. É eu sinto sempre que eles são uma espécie de agentes especiais. Ah, sim, ou sim. Polícias à paisana, mas escondidos ali à frente de toda a gente. Sim. E depois, lá está, eles estão sempre a falar e não é connosco. E eu não sei se eles acham que são discretos, mas nós conseguimos ver os microfones e conseguimos ouvi-los a falar, mas eles fingem que não. Têm conversas inteiras. Estão. Têm conversas inteiras enquanto passam as minhas compras e não disfarçam o descontentamento quando eu digo que afinal não vou levar aquele produto que estava marcado a 3,98 e afinal é 3,99. Não quero. Yeah. E ficam chateados. É. Mas a verdade é que eu depois fico um bocado atraída por aquele look, porque eu gosto daquele look. Como assim? Gosto daquele look dos fones e do micro. Fico é sempre sem saber se eles me vão passar as compras ou dar um concerto da Britney. Quem me dera. Mesmo, era a melhor coisa que não podia era. Acontecer um super, era a pessoa da caixa levantar-se e, assim, e começar a dar um show. Yeah. Tipo, pá, mas eu nunca tenho esse tipo de sorte. Eu se acontecesse, não eu não ia estar lá. Pois é. E é exatamente por ser um sítio em que eu acho que tudo pode. Que tudo pode acontecer, que nós ainda vamos fazer um top 3 de situações mais embaraçosas que podem acontecer num supermercado. boa, vamos já nem te lembravas que tínhamos problemas para resolver. Pois já não. É o efeito deste programa, relaxante. Vamos então aos problemas. Vamos. Para cada um deles darei apenas uma solução. Oh. Apenas uma, mas super eficaz. Bom, como são todas?
Precisamente. Então, como menção honrosa, temos birras de filhos. Ah, percebo bem essa. Já te aconteceu? Claro que sim. Já? Claro que sim. Mas é uma situação muito chata e porque de facto é mesmo embaraçosa. É, pá. Pois eu acredito que seja. Esta só não chega ao top porque nem toda a gente tem filhos. É verdade. Mas acredito que seja chata até porque pode parecer que aquela birra dos filhos é um reflexo dos pais. É, da educação que os pais dão aos miúdos. E às vezes eles têm só sono. Exatamente. Bom, então qual é a tua sugestão? Estou super interessada nesta. Não é uma sugestão, é uma solução. Ah, solução. Desculpa. A solução para este problema é bastante simples. Okay. Deixem lá as crianças. Hã? É pá, queres chorar por causa de umas pastilhas de gorila que são cor-de-rosa? Chora, tchau. Basei, fui. Mas isso... Oh, Luana, mas isso não pode ser. Ai, não que não pode. Olha, não, é da maneira que percebe rápido o que é a vida. E aproveita, entrega um CV. E da próxima vez que vimos o nosso filho, se calhar já tem um trabalho e, acima de tudo, consciência do trabalho que o dinheiro dá a ganhar. Oh, Luana, são crianças. Oh, Andreia, podia ser o Papa. Podia ser quem quisesse. Mas pronto, não gostas desta? Não. Eu dou-te outra. Ok. Outra coisa que podem fazer é tentar distrair a criança, para ela não ficar obcecada com a coisa que quer levar. E basicamente o que têm que fazer é pegar no que ela quer levar e atirar para algum lado para ela ir buscar e depois trazer. Mas tipo quê? Tipo cão? Exatamente. Exatamente, porque enquanto corre, não chora de nada. Não vou usar. Yep. Não vou usar. Não vou. Eu acho que ias usar. Não vou usar. É que sabes. Não vou. É que sabes. Em terceiro lugar, como situação mais embaraçosa temos... pedir informações de um produto que está mesmo Olha, à nossa frente. Olha, vês? Bem, sei que acontece muito e aqui a solução é simples. Dizem apenas, eu sei. Estava-me só a meter consigo. Ah. Quer ir beber um café mais logo? O quê? Sim, funciona 100% das vezes. Não. E assim, sem darem por ela, iniciam um ténue flirt e quem sabe aquilo pode dar em alguma coisa. Se não der, é porque a vossa abordagem não foi confiante o suficiente. Então, mas e se a pessoa for comprometida, Luana? Qual delas? A que pede a informação. André, não interessa, tem que acabar, porque o compromisso naquele momento é passar a ser não passar uma vergonha. Acaba a relação, é o que é. Olha, eu acho isso tudo muito rebuscado. Sim, é rebuscado, mas é útil, percebes? Portanto, usem. Em segundo lugar, de situação mais embaraçosa, temos... O tempo que isto demora. Faz mal. Alguém passar à nossa frente na fila. É pá, mas nós aí não temos culpa. Pois não. Mas a partir do momento em que acontece, sabemos que vamos passar uma vergonha. Porque se chamarmos a atenção, passamos uma vergonha. Se não chamarmos, vamos a sentir vergonha até casa. Pois é. Exatamente. Pois é, tens razão. Pois. Qual é a solução? Qual é a solução então? André, aqui a solução é muito simples. Muito calmamente. Certo. Tiram a vossa carteira, dão dois toques no ombro da pessoa e dizem, Polícia Judiciária. O senhor estava a passar à frente. O quê? E se ele disser que não, vocês dizem, bem me parecia. Se ele ficar meio encavacado, vocês assumem o vosso papel e dão a merecida lição de moral. Olha, eu estou a resolver um caso gravíssimo e não queria ter que resolver agora aqui outro. Vamos ter problemas ou não? Vai cada um para o seu sítio, não vai? E é isto. Mas isso não é crime? É assim, se tiverem os óculos de aviador, melhor. Quero lá saber se é crime ou não. Aqui o truque é mexer muito rápido a carteira, como fazíamos quando era crianças, para ele não perceber se vocês são mesmo polícias ou não. Se for daquelas desdobráveis, ainda melhor. Melhor. É, o meu conselho é comprarem uma dessas antes de irem às compras. Ok, só para usarem no supermercado. Exatamente. No fundo, tentem comportar-se o máximo adulto que conseguirem, mesmo sabendo que estão a fazer uma coisa que fazíamos quando tínhamos 5 anos. Bom, e por fim? Não gostaste desta? É pá. Pronto. Por fim. A situação mais embaraçosa de supermercado é... Sim. Está quase. Deixar cair alguma coisa importante para debaixo de um expositor. Ah, isso eu acho improvável. Não. É tão improvável como de repente dás por ti de rabo para o ar num supermercado, André. Como é? Chaves, telemóveis, até dinheiro, são tudo coisas que podemos deixar cair para debaixo dos expositores. Ah, as nossas coisas. Exatamente. E que depois, para recuperar, parece que temos que cumprir uma promessa. Ajoelhar e rezar para que consigamos chegar ao que deixámos cair. Até conseguirmos, se conseguirmos, estamos de facto num supermercado ou de joelhos ou deitados no chão, como se estivéssemos a brincar à natação, mas sem qualquer tipo de contexto. Natação! Exatamente. A solução para isto é muito simples. Ou se levantam e vão buscar um cabo de uma vassoura, sob o risco de alguém ver que vocês deixaram cair e ir lá roubar,
Ou então, encontrar uma criança e suborná-la para ser ela a fazer esse papel. Porque se tiveres entre 3 e 10 anos, não é embaraçoso. Mas a idade adulta não se justifica estar naquela posição, muito menos num supermercado, em que tudo pode acontecer, principalmente passar alguém e mandar-nos uma palmada no rabo. Eu acho que isso não acontece. É assim, agora não acontece, certeza, porque já sabem como resolver. Portanto, não têm nada que agradecer, não é muito, não digam que vêm daqui, mas é melhor que nada. Melhor que nada. Tu és louca. Pá, eu acho que é isso. Eu acredito genuinamente que todas estas funcionam. Melhor que nada com a Luana do Bem a deixar-nos aqui sábias dicas. Sábias, não sei. Não, são, não, não sei é? Bem se são. São. Não sei bem se são sábias. São sábias, são. Nossa, são. É, já leste o livro dos sábios? Não. Pronto. Cala-te.